Olá, seja muito bem-vindo a mais um Chá e Terapia. Muito prazer. Se você não me conhece, eu sou a Casey. Que bom que você chegou até nós. Se você já nos acompanha, muito obrigada. Que bom que você está aqui em mais um vídeo. Eu vou te fazer uma pergunta. Você se considera uma pessoa feliz? Se alguém te falasse que foi descoberta a fórmula da felicidade, você acreditaria? Ou melhor, não só acreditaria, mas iria atrás para descobrir o que é necessário para fazer, para conquistar esse sentimento tão desejado? Pois bem, a ciência tem estudado muito sobre a arte da felicidade e eu quero te contar algumas descobertas no Chá e Terapia de hoje. Harvard se dedicou por mais de 70 anos no que se acredita ser o maior estudo para entender a felicidade. Foram entrevistados 724 homens no chamado Estudo do Desenvolvimento Adulto. E eles foram acompanhados durante anos para tentar entender o que realmente é importante para termos a tão desejada felicidade e o nosso bem-estar. Estes homens foram divididos em dois grupos: aqueles que eram estudantes de Harvard, e o segundo grupo era de garotos que moravam numa área bastante humilde de Boston. Bom, a história é longa sobre esse estudo, e se você tiver interesse em ouvir Robert Waldinger, o quarto diretor desse estudo, contando mais detalhes, você pode assistir o TED Talks que ele fez, chamado What Makes Good Life. Depois você procura lá. Mas nessa altura, eu imagino que você esteja curioso, querendo entender se, afinal, depois de mais de 70 anos de estudo, se eles realmente descobriram o segredo da felicidade. Robert nos conta que a mensagem mais clara sobre a felicidade é: bons relacionamentos nos mantêm mais felizes e saudáveis. E sobre isso, eles aprenderam três grandes lições que eu quero te contar. A primeira delas é que as conexões sociais são fundamentais. Pessoas que estão conectadas com família, amigos, comunidade, são mais felizes, têm mais saúde física e vivem mais. Ao contrário de pessoas que são solitárias, que inclusive têm o cérebro deteriorado mais cedo do que os demais. A segunda lição é: não é sobre o número de conexões que você tem, mas pela qualidade dos seus relacionamentos. É isso que realmente importa. Existem muitas pessoas que vivem rodeadas de outras pessoas, mas se sentem solitárias. Portanto, não é sobre estas conexões fracas que nós estamos falando. Relacionamento, para ser bom e trazer saúde, precisa ser repleto de qualidade. A terceira lição é que relacionamentos protegem não só o nosso corpo, mas protegem o nosso cérebro. O estudo mostrou que pessoas que estão em relacionamentos seguros, repleto de proteção, têm a sua memória preservada por mais tempo. O estudo mostra que não é sobre não ter momentos ruins, discussões, tensões, mas o fato de saber que estamos em um relacionamento seguro e estável fazia toda a diferença a longo prazo na vida das pessoas. O mais interessante e, ao mesmo tempo, o mais frustrante desse estudo é que a descoberta não traz para você e para mim algo que possa ser comprado ou obtido facilmente. O que mais estamos vendo nos dias de hoje é a busca por algo fácil e instantâneo. Felicidade, pelo que o estudo mostrou, é obtida pela excelente construção dos nossos relacionamentos. E construção precisa de tempo, investimento e ação. É uma jornada diária, não uma dose única. Relacionamentos não são fáceis, eu sei. Não é algo simples, muito menos glamouroso. Mas a sua felicidade depende de como você tem cultivado ou de como você cultivará os seus relacionamentos daqui para frente. Fórmula mágica? Não existe. Mas existe um caminho muito claro daquilo que pode te proporcionar muita felicidade e bem-estar a longo prazo. Reflita hoje como estão os seus relacionamentos. Eles têm qualidade? Têm proporcionado segurança e estabilidade para a sua vida? Dedique tempo para aquilo que te ajudará a caminhar pelos seus dias com mais saúde e bem-estar. Bom, se você gostou desse vídeo, não deixa, por favor, de curtir, compartilhar com seus amigos e a gente se encontra na próxima semana em mais um Chá e Terapia. Até lá!